E aí? Então aí, já está tudo aqui na bancada, certo? Já está tudo na bancada, já está tudo pronto, né? Aqui na RTA Eletrônica, né? RTA Eletrônica já está tudo beleza, né? Então vamos começar aqui. Vou mostrar para vocês nos próximos vídeos. Vou mostrar esse bichinho aqui aberto. Eu vou mostrar também aqui essa furadeirazinha aberta. E vou mostrar aquele... Como é o nome disso aí, cara? Nossa. Isso é um aspirador de pó funcionando, beleza? Quer dizer, eu acho que vai funcionar, né? Vamos ver aí, né? Vamos pegar aqui as ferramentas e vamos começar os primeiros procedimentos.